poder caminhar pelas calçadas é uma coisa que não preocupa os responsáveis pelas calçadas. Se a mobilidade do pedestre fosse importante e isso representasse processos rápidos e eficazes, exigindo indenizações e punições de toda a espécie, nós estaremos andando sem ter que olhar para o chão com o máximo de cuidado. Infelizmente, nossa realidade é outra. E o resultado é que caminhar é uma aventura. Nós temos que ter um cuidado especial e até pensar se é possível ou não andar por aí. Agora, é óbvio, as pessoas têm pressa, já têm que trabalhar, atravessar a rua até com sinal talvez seja mais perigoso. Então andar é... e a calçada acaba sendo uma necessidade, independente da qualidade dela. Agora, por que que a gente vê coisas dessa espécie em Curitiba, ao lado de uma via rápida? É uma pergunta que merece resposta séria. Um amigo meu disse que a prefeitura, o orçamento desse ano previu, não sei se 300 ou 700 quilômetros de asfalto, uma coisa assim, e 5 mil metros de calçadas. Quer dizer, ela se considera responsável por 5 mil metros. E o Ministério Público? Por que os nossos promotores não andam por aí olhando? Será que eles precisam de alguém que vá lá e formalize queixas? O Brasil é um país às avessas. É um país maluco, né? Por isso que eu digo, tem leis que tem que ir para o lixo. Mas tem leis que têm que ser respeitadas. Isso é um direito humano. Está em tratados internacionais que o Brasil assinou. Acessibilidade. A necessidade de viabilizar o trânsito das pessoas com deficiência. Tudo. Os ODS, etc. O que a gente vê é um blefe. O assunto não é novo. Eu me lembro, década de 80, nós tivemos uma fase áurea, quando o senador Richa foi governador. Reuniões imensas, secretarias, centro cívico para discutir os direitos humanos e tudo. E na cidade, as plaquinhas em braille, as faixas. Depois, nós tivemos, até por proposta de um amigo meu, na época vereador Antônio Borges dos Reis, as calçadas alternativas, asfalto, para rapidamente acontecerem. Mas tudo isso foi sendo perdido à medida que outras prioridades apareceram. Mas nós não podemos, ao assumir um projeto, abandonar outros. Curitiba
É uma fábrica de projetos. Em todo lugar a gente encontra os restos, os sinais de coisas que já foram tidas como importantes. É o caso da segurança. Nós, do Lions Club do Batel, fizemos um trabalho grande na região metropolitana de Curitiba. Aí um amigo até disse, pô, mas por que que a Alja, por exemplo, não faz um trabalho comunitário? Mas como, né? Quem é que vai garantir a segurança dos velhinhos indo para esses bairros para dar palestras, aulas, etc? A segurança aqui no Paraná desabou. As unidades pacificadoras, até mandadas lá na Vila Liberdade do Zumbi pela tenente Pegorini, tiveram um impacto positivo colossal. E depois, aí entram os líderes maldosos dos bairros, que não querem essas coisas, porque tira o prestígio deles. Agora, nós precisamos de ações, e no caso do pedestre, né? Isso é muito importante. O pedestre é aquela pessoa que não pode dirigir automóvel, que tem que trabalhar, pegar ônibus. E até a pessoa que sai e vai em direção a um estacionamento. Em restaurante aqui, eu tenho até medo de ir. Onde é que vai deixar o carro? Vai deixar Jesus encostado no meio fio. E esse pequeno caminho do restaurante até o lugar em que a gente deixou o carro é um pesadelo. Aqui no centro histórico, então, é um negócio maluco por causa das pessoas viciadas, né? As drogas, aí tá um negócio que eu não enxerguei. Tô ficando meio ruim da vista e o resultado é esse, ficar tropeçando, caindo. E as calçadas, né? Ah, tem uma obra. A obra não é desculpa pra calçada tá ruim. Ao contrário, tá cheio de pedreiro aí dentro, engenheiro. Eles teriam a preocupação. Os gerentes dessas obras deveriam ter uma preocupação especial com os pedestres. Afinal, eles poderão ser clientes deles. Pior ainda é quando a gente não tem nem opção para andar com segurança. Pô, gente, está na hora de tomar juízo, né? Ô, prefeito, Curitiba, muda a sua estratégia. Eu estarei errado da maneira como está conduzindo a cidade.